Aproximando. Cruzamento na área. Tali sobe. Tira a defesa. Volta no Douglas. Abre. Conversando lá com o adicional que está atrás do gol. Fez um de primeira. Opa. Opa. Free for all. You're on your own, soldier. Olha isso, cara. O cara tava te ajudando um banheiro, meu parceiro. É. É. Cara, tá entrando pra cara. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy sentry gun active. Only a few ahead of you, step it up!
Enemy sentry gun active. Outstanding. I expect nothing less.